eu sou cabeleireira e maquiadora do Espaço Performance. Vim aqui mostrar tendências de penteado e maquiagem pro verão, para as meninas arrasarem nos camarotes, nos trios. Vamos lá, vamos comigo. Com Bianca, ela tem um olho mais ousado, né? Que é um olho mais marcante, chegar chegando. Eu escolhi uma cor azul, que eu acho uma cor super vibrante, combina com a loira, tem tudo a ver com o verão. E vamos aqui mostrar pra vocês. O azul com muito cuidado, com todo o côncavo, pra não manchar, é uma cor que não é fácil fazer. Uso agora o de espumagem pra tirar essa marca com coral. Cuidado com esse cantinho de olho, muito espumado, muito saído, isso é perigoso, tá? A maquiagem pode ficar over. Vou usar levemente o preto no cantinho, levemente, porque eu quero dar ênfase ao azul. Delinear com preto, em gel, que é o meu escolhido. Eu acho mais fácil, ele não craquela, ele sai mais fininho. Porque eu tenho os lápis que são super pretos, são bem bacanas, mas eu acho que o em gel, além de ficar bem preto, que é o essencial, ele você pode usar com pincel, então você usa na finura que você quer. Sempre a área do côncavo pra ajudar na união, né? Pra não ficar aquela marca aqui. No verão, geralmente as mulheres gostam de um tom mais bronzeado. Mesmo as mais branquinhas, que têm a pele bem branquinha, gostam. Tem que ter cuidado com isso. O ideal, assim, no verão, a gente tem um pó e base, um tom acima da nossa pele. E no inverno, a gente tem um tom normal. A base seja sempre bem sequinha, dá um ar bronzeado. E agora vem o chamego das mulheres, né? Que é o iluminador, elas vão. Exagera um pouco, mas fica lindo. Vou colocar o cílio, gosto de usar o inteiro. Vamos lá. A gente tem que colocar ele aqui nessa cavidade e vai subindo, apertando, ó. Bem suave. Para que o cílio fique bem natural. Esse é o segredo do cílio. Deixa eu olhar. Pronto. Maquiagem. Karen também, como a maioria das mulheres, gostam do cabelo solto. Vamos dar um look nesse cabelo maravilhoso. Foi feita uma ondulação no cabelo dela, que as mulheres amam, né? Ele vai fazer uma trança, só pra dar um detalhe, porque Karen gosta do cabelo dela solto. Acessórios aqui não faltam, né? Esses apliques que a gente faz pra rabo, flores, tiaras. Isso aqui não pode faltar no carnaval. Tem as que preferem as coisas mais coloridas, fica todo gosto, né? O ideal é que tenha algum acessório no cabelo. Essa pele morena de carne, eu acho que isso aqui ficou tudo a ver. Vai dar um charme total. Pronto, de cabelo solto, mas com um toque a mais. Como ela queria, né? Não queria prender o cabelo. Gostou? Especialíssima. E em relação ao visual, eu acho que vale tudo. O carnaval é onde você pode exagerar bastante, brincar com as cores. Preste atenção, a dança nova que é a cara do velho.